Well, for sure, I will do. Calma. Prontinho. Porque que eu não sei. Ai, corre, não. Sem conexão com a internet. Pô. Ah, tá todo mundo dizendo que não tá conseguindo abrir. Boa noite, queridos irmãos, que a paz do Divino Mestre Jesus esteja conosco hoje e sempre. Estamos iniciando aí mais uma transmissão ao vivo, diretamente de Santa Catarina, né? E na presença de um amigo querido, nosso irmão João Bogdan. E como sempre, nós estamos aí com uma extensa programação na internet, de segunda a sábado. Na segunda-feira, nós temos aí o Livro dos Médiuns, o estudo. Na terça-feira à tarde, o programa O Evangelho Segundo o Espiritismo. Desculpe, o programa O Evangelho no Ar. Na terça-noite, as palestras, né, sempre às 20 horas. Na quarta-feira, o estudo do Evangelho Segundo o Espiritismo e o Livro dos Espíritos. Na quarta-feira, né, novamente, o Evangelho Segundo o Espiritismo, o Evangelho Segundo o Espiritismo e o Livro dos Espíritos. Na quinta-feira, nós temos novamente esse estudo e o céu e o inferno. Na sexta-feira, nós temos aí as palestras e no sábado, o programa Fonte Cristalina. E nós vamos sempre, né, lembrando aos nossos irmãos que é possível fazer as interações através dos comentários e contamos sempre com a participação dos nossos queridos amigos, né? Vamos neste momento elevando os nossos pensamentos a Deus Pai Todo-Poderoso, ao nosso Divino Mestre Jesus, Irmão Maior, Modelo e Guia. Pedindo a Ele que nos abençoe, nos ilumine, envolva os nossos corações de forma que possamos estar sintonizados com essa luz, para que essa luz retire de nós os empecilhos, os entraves, todas as forças negativas. Mestre Jesus, ampara todos os irmãos, aqueles que sofrem, aqueles que estão nos leitos de dor, mas que possamos neste momento estarmos conectados para podermos receber os ensinamentos, mas acima de tudo colocá-los em prática em nossas vidas. Envolva e intua o nosso palestrante para que as suas palavras penetrem fundo em nossos corações. Vamos então iniciando mais essa palestra com a prece que o Mestre nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixeis, Pai, cair em tentação, mas livra-nos, Senhor, de todo mal. Que assim seja, graças a Deus. Bom, queridos irmãos, então, estamos aí, iniciando mais essa atividade. Hoje a palestra do nosso querido João Bogdan Romaniewski, que trabalhou muito tempo aí na nossa casa, lá no antigo centro onde nós todos viemos e que agora se mudou, mas está aí ativamente. Boa noite, João, tudo bem? Tudo bem, Mário? É uma alegria estar juntos novamente e queremos agradecer imensamente o teu generoso convite que nos possibilita trabalhar na Seara do Bem e dizer uma questão que é muito pessoal. Entre as minhas inúmeras imperfeições, uma delas que mais me aflige é que eu tenho uma grande dificuldade de exprimir os meus sentimentos. E neste dia é um dia muito especial para mim, porque algumas pessoas que eu amo muito nunca tiveram a oportunidade de assistir uma palestra minha. E hoje, pelos
pelas circunstâncias do momento, eu fui informado que estão presentes nesse momento. Por isso, esse é um dos dias mais felizes de toda a minha vida. Muito obrigado pela oportunidade. E quero enviar um saudoso abraço às queridas irmãs, amigos, irmãos, amigos de Ubatuba, e a todos que nos seguem pelas redes sociais, enviamos votos de muita paz. Nós vivemos uma época extraordinária, com grandes desafios, medos e muita tristeza. Não sabemos como será o futuro, pós-pandemia, mas não temos dúvidas que muitas coisas vão mudar e que haverá uma renovação, um avanço, uma metamorfose e uma transformação. Para pensar em uma transformação geral do mundo, precisamos pensar em primeiro lugar na nossa transformação. Sem ela, o mundo não muda. E agora, mais do que nunca, precisamos dos poetas que sempre nos trazem um olhar de síntese e de beleza. E lembramos de uma frase de um poema de Mário Quintana que diz: é o escurecer que acende os vagalumes. Creio que ao longo das nossas reflexões vamos entender o que o poeta quis alertar. Recordemos que em agosto de 1945, pouco antes do final da Segunda Guerra Mundial, duas bombas atômicas foram lançadas sobre Hiroshima e Nagasaki, causando a morte de mais de 300 mil pessoas. Atualmente, 75 anos depois, num espaço de poucos dias, um vírus silencioso e invisível já levou a vida de mais de 437 mil seres humanos. É o escurecer, conforme o poeta, que acende os vagalumes. Vamos então refletir sobre a escuridão da humanidade. Devemos lembrar que o mundo já passou por pandemias piores do que esta, sem contar as guerras tenebrosas. Mas precisamos entender que a humanidade está muito doente. E a pior doença da humanidade não é a Covid-19. É a alienação e a insanidade causadas pelo egoísmo e orgulho extremado. E nós, como humanidade, arrogantes e presunçosos, cremos que estamos no topo da vida planetária, que somos seres racionais, inteligentes, com alta ciência e tecnologia, e que tudo podemos. Não teremos aqui o tempo necessário para analisar com profundidade a arrogância e a estupidez humana. Mas alguns poucos parâmetros bastam para descobrirmos algumas verdades que nós teimosamente não queremos ver. Durante o tempo em que vamos expor estas reflexões, 60 seres humanos terão cometido suicídio, numa média anual de 800 mil pessoas, sem contar com as sequelas deixadas pelas 10 tentativas não realizadas para cada suicídio cometido. Os vícios das chamadas drogas lícitas, cigarro e álcool, causam mais de 9 milhões de mortes anuais. No comércio mundial, em valores, o item número 1 são as transações de armamentos. O número 2, as chamadas drogas ilícitas. O número 3, o petróleo. Ou seja, os dois maiores itens do comércio internacional são destrutivos. E os 5 países com maiores gastos militares, Estados Unidos, China, Rússia, Arábia e Índia,
gastam mais de US$ 1 trilhão a cada ano com armas e com seus aparatos militares. A ONU, através da FAO, que é o órgão que estuda alimento e agricultura, calcula que com US$ 267 bilhões por ano, seriam suficientes para erradicar a fome anual das 815 milhões de pessoas afetadas por este drama. Apenas 27% dos gastos militares, que sobem a todo ano. O número de presidiários jamais atingiu as cifras atuais. São 3 milhões e 100 nos Estados Unidos. Na China, em segundo lugar, 2 milhões e 700 mil. E nós, no Brasil, ocupamos o terceiro lugar com 771 mil presidiários. E todo ano esse número aumenta. O nosso planeta jamais viu um nível de desagregação familiar tão alto. O desemprego, a promiscuidade e a violência que dominam os hábitos, as mídias e as redes sociais. A devastação ambiental de florestas, a poluição criminosa dos oceanos e a depressão, que será a doença mais prevalente nesse século. E o nosso país, com seu povo alegre e pacífico por natureza, dividido pelo ódio e pela falta de rumos, com a ciência que nos esclarece, golpeada pelo negacionismo obscurantista. Com aflições tão pungentes, vamos procurar a luz que acende os vagalumes, como diz o poeta, no Livro dos Espíritos. Lá entenderemos o que são flagelos distribuidores em duas questões. A questão 737, quando a pergunta de Kardec é: com que finalidade Deus fere a humanidade por meio de flagelos destruidores? E a resposta dos luminares diz: para fazê-la progredir mais depressa. Já não dissemos que a destruição é necessária para a regeneração moral dos espíritos? Que em cada nova existência sobem mais um degrau na escala da perfeição. É preciso que se veja objetivo para se poder apreciar os resultados. Como julgais somente do vosso ponto de vista pessoal, analisais em virtude do prejuízo que vos causa. No entanto, muitas vezes esses transtornos são necessários para que mais depressa se chegue a uma ordem melhor de coisas e para que se realize em alguns anos o que teria exigido muitos séculos. A questão seguinte, a 738, a pergunta é, e Kardec é muito inteligente, na sequência ele pergunta: para melhorar a humanidade, Deus não poderia empregar outros meios além dos flagelos naturais? Novamente, os luminares nos esclarecem. Sim, e diariamente os emprega, pois deu a cada um os meios de progredir pelo conhecimento do bem e do mal. É o ser humano que não se aproveita desses meios. É preciso, pois, que seja atingido no seu orgulho e sinta a própria fraqueza. Resumindo, não é castigo divino, porque Deus é amor, mas é uma sacudida forte para despertar as nossas consciências do sono letárgico da acomodação e das nossas rotinas paralisantes. A humanidade, antes de tudo, precisa de uma nova consciência perante a vida, refletir profundamente para descobrir que tudo está interligado, que nós somos interdependentes como na grande teia da vida. E o fio da vida se rompe com facilidade.
E nós, iludidos pelas questões materiais, não pensamos nisso. Esse fio pode ser rompido daqui uma hora, uma semana, um mês, um ano, 10 anos, sabemos. Outro poeta, um inglês, John Donne, já em 1572, nos ensinou que nenhum ser humano é uma ilha. E o que ele quis dizer com isso? É só refletir de quantas pessoas nós dependemos diariamente para obter aquilo de que precisamos para viver. Os produtos, os serviços, os profissionais, os amigos e familiares. Alguém pode afirmar que é autossuficiente? Então, a convivência é o nosso destino. E a convivência fraterna será a nossa maior conquista. E como nenhum ser humano é uma ilha, quando o vírus da Covid começou a se propagar, e não era uma gripezinha, todos nós tivemos que reinventar formas de contatos, de afeto e de carinho, para diminuir o isolamento, porque nós somos seres gregários. Precisamos uns dos outros para que as nossas existências façam sentido. Grande ironia. A palavra isolamento vem da raiz isola, que em italiano quer dizer ilha, ou ínsula em latim. E falando da boa convivência, vamos encontrar a questão 886 no Livro dos Espíritos, quando os luminares nos esclarecem que a caridade, conforme entendida por Jesus, se trata de benevolência para com todos, indulgência para com os erros alheios e perdão das ofensas. Mostrando o caráter da boa convivência e das relações sociais construtivas, no livro Obras Póstumas, Allan Kardec nos esclarece que os males da humanidade são causados pela imperfeição dos seres humanos, que prejudicam uns aos outros, porque a luta dos interesses produz incessantemente as misérias. Leis humanas que todos os países têm, quando bem organizadas, controladas e praticadas, ajudam a melhorar a sociedade, mas são impotentes para eliminar as misérias humanas, porque são repressivas, punitivas, sem destruir as causas. Assim, a verdadeira chave da felicidade reside unicamente no melhoramento moral dos seres humanos e dos povos. E é pela educação, muito mais do que pela instrução, que se transformará a humanidade. O ser humano, que trabalhar seriamente em seu melhoramento, assegura já nesta existência a consciência pacificada, única felicidade real nesta existência, livrando-se das misérias materiais e éticas, que são as consequências das suas imperfeições morais. Terá saúde, porque sem os excessos seu corpo não será afetado. Será rico, porque se satisfará com o necessário. Terá paz de espírito, porque não criará necessidades inúteis. E não será atormentado pela sede de honras, fama e gloríolas ilusórias e transitórias. E como dizia outro poeta, Fernando Pessoa, há um tempo que é preciso esquecer os nossos caminhos que nos levam sempre aos mesmos lugares. É o tempo da travessia. E esse tempo é agora. E se não ousarmos fazê-la, teremos ficado à margem de nós mesmos, teremos ficado
à margem de nós mesmos. Estacionamos. E como podemos fazer essa travessia, a metamorfose que transforma uma larva repulsiva que rasteja numa maravilhosa borboleta esvoaçante? O poeta Mário Quintana também diz, com muito bom humor e sabedoria, livros não mudam o mundo. Quem muda o mundo são as pessoas. Os livros só mudam as pessoas. Então, no Livro dos Espíritos, que vamos encontrar a resposta na questão 919 e seguinte, de forma muito prática, clara e exemplificada, de como podemos fazer a nossa viagem interior para nos conhecermos, conforme Sócrates já ensinava 500 anos antes de Cristo, conhece-te a ti mesmo. E ninguém melhor do que Agostinho de Hipona, que é o espírito que responde à questão 919, do que se encarregar desta missão. Agostinho, que nasceu no ano 354 depois de Cristo, teve os primeiros 32 anos da sua existência com atitudes completamente irresponsáveis. Vivia como um devasso, com atitudes desumanas e cruéis. Numa das suas viagens, ele era natural de Hipona, que hoje seria Argélia, o norte da África, que naquela época estava sob o controle do Império Romano, fazia parte do Império Romano. E numa viagem que ele vai com a sua mãe, Mônica, para Roma, sua mãe, que era cristã devota, que vivia em preces e aborrecia Agostinho com as preces, e ele aproveita a parada num porto e sugere que sua mãe vá à igreja para rezar. Enquanto ela vai, ele manda o navio partir. Ele abandona sua mãe num porto desconhecido. Mas aos 32 anos, ele cai em si. E ele é autor de um livro extraordinário chamado Confissões, onde ele relata todas as suas iniquidades e mazelas. O título já diz Confissões. Ele também, numa prece lindíssima, que diz, tarde te amei, quando ele se dirige a Deus, e nesta prece tem uma frase muito interessante. Tu estavas dentro de mim e eu fora. Então, esse espírito encarregado de nos mostrar como nós devemos nos transformar. A verdade e Deus devem ser buscadas na alma e não no mundo exterior, nos templos de pedra. Agostinho foi um expoente também da doutrina dos espíritos. Participou de todos os livros da codificação. E a conclusão do Livro dos Espíritos, com 9 capítulos, como um resumo da obra, é da sua autoria. Então, nós não temos a pretensão aqui de comentar as questões, porque esperamos que todos as leiam e releiam e meditem profundamente sobre elas. Mas queremos alertar para alguns aspectos práticos. Quem não dispõe do Livro dos Espíritos, pode comprar em qualquer livraria, sebo, ou baixar em PDF gratuitamente, encontrando a questão 919, no capítulo 12. No momento atual de isolamento e distanciamento social, é que nós temos o tempo para fazer a nossa viagem interior. Pela percepção que nós adquirimos pelos muitos anos de convívio no trabalho espírita e com pessoas em geral, inclusive profissionalmente,
percebemos que poucas criaturas colocaram em prática o que esse Espírito sugere naquelas questões. Há uma resistência natural em praticar a viagem interior, porque nós sabemos que ao desnudarmos a nossa consciência, a realidade não será agradável, porque todos nós, cada um tem as suas mazelas. Precisamos de um local onde possamos ficar a sós, sem interrupções, desligando som, TV e celular. É indispensável muita, muita humildade e muita, muita honestidade para admitirmos as nossas imperfeições sem atenuantes ou justificativas. No Evangelho segundo o Espiritismo, item 16 do capítulo 20, há uma frase que sinteticamente define essa questão. Sede, pois, severos para convosco e indulgentes para com os outros. Assim, percebemos o quanto tem sido abordada a questão da reforma íntima no movimento espírita, mas também uma certa frustração quanto aos resultados práticos. Talvez por falta de objetivos específicos do que queremos mudar em nós, ao invés de tentar uma mudança de todas as nossas imperfeições, com a existência apenas o que é utópico e irreal. Planejar o que e como vamos fazer a transformação. Estabelecendo um plano com muito foco, talvez não mais do que duas áreas comportamentais, para concentrar esforços. Aceitar com naturalidade as dificuldades e até mesmo as recaídas. Nós somos humanos, não somos seres prontos, somos seres em construção. Compreender por que é tão difícil mudar. Há uma explicação lógica e racional. São os condicionamentos acumulados nas vivências dos milênios. E a repetição dos mesmos hábitos faz com que nós nos tornemos condicionados a certos automatismos de comportamento. Lembremos que quando começamos a andar de bicicleta, a dificuldade que tínhamos para nos equilibrar. As crianças precisam de rodinhas para não cair com as suas bicicletas pequenas. Mas com o passar do tempo, pelo automatismo, pela repetição do hábito constante, depois de certo tempo nós sentamos na bicicleta e pedalamos sem a menor dificuldade. Quando aprendemos a dirigir, lembremos que nós tínhamos que mentalmente examinar passo a passo aquilo que íamos fazer para que o carro se movimentasse, mesmo aos trancos. Hoje, nós entramos no automóvel e nem pensamos mais o que nós fazemos. Estamos automatizados. Sai ao natural, nem pensamos. Este é um condicionamento. Todas as nossas vivências milenares estão gravadas no nosso subconsciente e são formadoras do conjunto da nossa personalidade e influenciam os nossos comportamentos atuais. Os instrutores espirituais têm uma história muito interessante que ilustra bem essa questão. Um espírito que já estava na dimensão espiritual, depois de uma vivência corporal, pede para retornar ao corpo material como médico. Ele queria conhecer o funcionamento do corpo humano, ele queria se dedicar ao tratamento, à cura das pessoas. Tem essa oportunidade, torna-se um professor de medicina de grande sucesso. Retorna à espiritualidade após a morte.
e pede o seguinte: eu já tenho conhecimento sobre o corpo humano, eu quero conhecer as ciências jurídicas, eu quero ser um profissional dessa área para ter o conhecimento que eu acredito ser importante. Recebe essa missão e torna-se um magistrado muito influente. Retorna à pátria espiritual e diz: já tenho esse conhecimento adquirido, agora eu quero ser um biólogo que estude todos os problemas e as leis da natureza. Quero conhecer as plantas, os animais, os ciclos da natureza. Tem essa oportunidade. Adquire esse conhecimento. Retorna à dimensão espiritual. E aí diz o seguinte: agora eu quero me dedicar a eliminar de mim um comportamento que não me agrada. Eu sou muito impaciente, intolerante, mas principalmente impaciente. Eu quero uma oportunidade para corrigir esse comportamento. É concedida a oportunidade. E aí os instrutores nos informam que durante 700 anos, este espírito retornou várias vezes à vida material e retornou à parte espiritual para conseguir demover esta imperfeição da sua personalidade. Então nós vemos que as mudanças de aspecto interior, moral, são muito difíceis. Mas nós podemos fazer. Nós vamos encontrar no apóstolo Pedro uma história extremamente exemplificadora no que queremos dizer. Pedro era um pescador simples, sem grande cultura, rude, inflexível, tenso, irritado, impulsivo, reagia sem pensar, não sabia se controlar. Parecia um homem de extrema coragem, mas como não se interiorizava, não reconhecia seus limites. Era tão impulsivo que cortou a orelha de um soldado que se aproximou de Jesus para prendê-lo. Dentre os que andaram com Jesus, ninguém errou tanto quanto Pedro. Chegou a criar constrangimentos. Mas era rápido para errar e rápido para se arrepender e retornar ao bom caminho. Na última ceia, quando Jesus insinuou a sua despedida, uma tristeza invadiu sua emoção, criando pensamentos sombrios. Foram todos juntos, inconformados, ao Jardim das Oliveiras. Ao ver Jesus preso, Pedro ainda esboçou uma reação. Os demais discípulos fugiram. Pedro, disfarçadamente, acompanhou o grupo e penetrou no pátio do Sinédrio, local onde Jesus estava sendo julgado. Jesus era questionado, mas suas respostas eram inúteis, porque a decisão já estava tomada. As sessões de espancamento eram um espetáculo de ignorância e de terror. Pedro, que estava naquele grupo que acompanhava a certa distância, mas relativamente próximo, é questionado por uma criada, que diz: tu estavas com este homem. Ele nega: não sei o que dizes. Questionado pela segunda vez, ele o negou novamente: não conheço esse homem. Na terceira vez, um outro criado o interpela e ele foi longe demais. Eu não conheço esse homem, nunca andei com ele, não faço a mínima ideia de quem seja. Horas antes,
Ele jurou que morreria com Jesus. Agora, dizia que Jesus era um estranho para ele. Quando ele o nega pela terceira vez, Jesus se esquece da dor, dos hematomas, dos ferimentos. E como se encontrava um pouco afastado, mas ouvia o que se passava, volta o olhar para Pedro. Não havia possibilidade de falar e consolar Pedro. Mas quando as palavras lhe faltaram, ele falou com os olhos. E acolhe com o mais sublime olhar. E se reencontraram num dos olhares mais comoventes da história. Que dizia que compreendia a sua fragilidade. Que em hipótese alguma o esqueceria. Que o amaria para sempre, ainda que ele o negasse inúmeras vezes. Pedro caiu em si, baixou os olhos, saiu de cena e foi chorar. E chorou amargamente. Amargamente. Ninguém poderia consolá-lo. Cada gota de lágrima irrigou a sua capacidade de refletir. Jesus antes havia predito as três negações. Ele não acreditava no que tinha feito. Nunca se vira tão frágil. No entanto, o amor de Pedro resistiu ao drama da culpa, mas buscou a transformação interior que tanto necessitava. Pedro não se omitiu. Ele teve a coragem de contar seu erro aos seus amigos e, por isso, sua negação está comentada nos quatro evangelhos. A sua história revela um homem que aprendeu a ser grande por enxergar a sua pequenez. Porque somente os grandes seres humanos enxergam o quanto são pequenos. Semanas mais tarde, após a morte de Jesus, Pedro teve reações inusitadas. Ele havia negado Jesus para criados. Mas o livro de Atos dos Apóstolos revela que ele se levantou e falou publicamente para milhares de pessoas sobre seu amor pelo Divino Mestre. Ele incendiou o amor das pessoas pelo seu Mestre. Após esse fato, Pedro foi preso diversas vezes, mas não o negou. Esteve diante dos mesmos homens do Sinédrio que espancaram Jesus e o condenaram. Mas dessa vez foi seguro e eloquente. Ele os fitou e disse que Jesus tinha ressuscitado vencendo o caos à morte. Jesus revolucionou a sua vida. Nunca alguém aprendeu tanto em momentos tão curtos. Continuou como líder dos apóstolos, exemplificando no admirável trabalho de amor ao próximo na casa do caminho de Jerusalém, primeira instituição cristã de caridade. E depois, viajando e pregando em diversos países. Em 68 d.C., foi preso em Roma, onde pregava, e condenado à crucificação. Se achou indigno de morrer como Jesus e pediu para ser crucificado de cabeça para baixo. E assim foi. Pedro se tornou também um mestre da vida, uma vida transformada por completo. O mundo atual exigirá transformações necessárias para a nossa sobrevivência. Porém, que a história de Pedro nos motive à mais importante das transformações, que nos faça seres humanos melhores. No livro dos Espíritos, a questão 909
A pergunta de Kardec é: o ser humano poderia sempre vencer suas más tendências mediante seus próprios esforços? Os luminares respondem: sim. E às vezes com pouco esforço. O que lhe falta é a vontade. Ah, como são poucos os que se esforçam entre vós. Como são poucos os que se esforçam entre vós. Este é o momento para nós colocarmos muita vontade e muito esforço para mudarmos o mundo com as nossas mudanças. Porque depende de nós sermos a transformação que queremos ver no mundo. Que o Pai Celestial nos abençoe, nos ampare, agora e sempre. Muito obrigado. Ótima noite a todos. Depois dessa maravilhosa palestra que emocionou a todos nós, nós só temos que te agradecer, meu querido irmão, e te revendo aí pela internet, ainda mais aumentou, né, aquela saudade. Mas com certeza estamos sempre ligados aí e jamais essa ligação vai desaparecer. Como você bem falou, a gente se liga pelos elos do amor, né, que são perenes e indissolúveis. Muito obrigado, meu querido. Disponha. Então, aproveitando, queridos irmãos, todos nós tocados, todos nós envolvidos nessa maravilhosa energia positiva, vamos também direcionando o que há de melhor em nossos corações em favor a todos os irmãos e humanidade. Em especial, vamos vibrando por aqueles que estão num leito de dor, passando pela incongruência da doença, temível, ainda desconhecida, nas incertezas do futuro. Mas que possam esses irmãos receberem de nós, através dessas vibrações, energias de serenidade, de confiança, de fé e de esperança. Vamos ainda vibrando por todos aqueles que estão na linha de frente, auxiliando na cura da doença, trabalhando incansavelmente pela minoria da dor alheia. Vamos ainda vibrando, queridos irmãos, muita energia aos nossos governantes, aqueles que detêm o poder, porque as suas decisões influem diretamente em nossas vidas. Que possamos então direcionar a eles energias de serenidade, de justiça, afastando todo o sentimento de corrupção ou qualquer outro de ordem inferior. Vamos ainda vibrando muita luz àqueles que desencarnaram recentemente, que recebam de nós energias de esperança, de harmonia, de equilíbrio, de tranquilidade e, acima de tudo, de confiança, porque Deus é Pai amoroso. Vamos ainda vibrando muita luz àqueles irmãos que jazem nas ruas, na drogadição, no alcoolismo, para que recebam de nós tudo o que for necessário para que sintam-se melhores, mais confortados, para que recuperem sua autoestima, que quem sabe retorne para os seus lares. Vamos ainda vibrando pela juventude, que neste momento muitos delas se encontram na depressão, com pensamentos fúnebres, para que sejam envolvidos carinhosamente por energias dissolventes das trevas e para que se sintam reconfortados e que comecem uma nova caminhada. Vamos ainda, Mestre Jesus, vibrando por nós mesmos para que sejamos homens e mulheres melhores, para que sejamos mais fraternos, mais caridosos, para que tenhamos mais luz e para que possamos distribuir essa luz da melhor forma possível. E assim vamos terminando mais essa atividade com a prece que o Mestre nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje.
Perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixeis, Pai, cair em tentação, mas livra-nos, Senhor, de todo mal. Que assim seja, graças a Deus. Então agradecemos aí a todos os nossos irmãos que estiveram conectados conosco, ao meu querido Bogdan, um abraço aí para a Jace também, e que possamos estar reunidos em nome do Cristo mais vezes. Fique em paz, que Jesus abençoe a todos, que assim seja, graças a Deus.